E aí galera, beleza? Então, para quem não me conhece e é novo no canal, meu nome é Daniel Carneiro. Eu tenho duas profissões, né? Trabalho com caminhões, sou motorista de caminhão e nas minhas horas vagas livres eu reabilito cães, faço trabalho de adestramento de cães, tá bom? Bates? Senta. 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 Ok. Senta. Ok. Senta. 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 Sentado. Senta. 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 A ideia desse canal, o que é? É para mostrar para vocês o antes e o depois dos cães que eu pego. Porém, nesses vídeos que eu posto aí para vocês, vocês conseguem aprender muita coisa, tá? Não tô aqui para dar aula, não tô aqui para dar curso para ninguém. Mas, o que que acontece? Vocês conseguem aproveitar muita coisa que eu uso aqui no dia a dia com os meus cães. Tenho certeza que muita coisa vocês aproveitam. Esse aqui é o Max, é um cachorrinho CRD, sem raça definida, né? A gente fala assim. Esse cão, ele tinha muito medo, pessoal. Esse cão, quando você chamava ele aqui para ele vir, ele não vinha. E quando ele vinha, se às vezes em quando ele vinha, você ia entregar o petisco, ele pegava o petisco e puf, pulava, saía correndo. Ele faz isso com o dono, não é só comigo, ele faz isso com o dono. O dono chega em casa, ele vá, tá escondido embaixo da mesa. Daí ele sai, dá uma espiada. Ele tinha muito medo desse cão. E eu estou fazendo um trabalho nesse cão de reabilitação, de comportamento, mostrando que ele não precisa ter medo das coisas. Esse tipo de trabalho, pessoal, é mais demorado, mais delicado, tá bom? O que que acontece? Esse vídeo que eu estou mostrando hoje para vocês, do Max, é o trabalho que eu estou fazendo agora com o petisco, tá? O Max, eu já fiz a reabilitação dele com outros cães na rua, eu já passei com ele algumas vezes na rua, já ensinei ele a sair na guia na rua. O dono, quando botava a guia nele, ele saía puxando o dono no apartamento, descontrolado, latindo. Agora ele bota a guia, ele já não sai mais latindo, ele não sai mais descontrolado, né? Então esse cão está aqui comigo. Claro que depois eu vou ter que fazer umas duas, três aulas lá na casa do dono, para o Max se adaptar lá de novo, porque lá ele saiu de lá com bardas, né? Ele vai voltar para o dono semana que vem. Lá vamos fazer algumas aulas lá, para o Max se reabilitar lá também.
e vamos ensinar o dono a lidar com o Max. E assim, ó, pessoal, esse cãozinho aqui é um cão maravilhoso. Cão maravilhoso. Olha, eu não sei a palavra para descrever um cão maravilhoso. Muito educado, muito comportado. E essa reabilitação, as pessoas entendem que adestramento, reabilitar um cão, é para cão com problemas. Problemas, coisas que seria psicológico do cão. Mas não, pessoal, o cão ele age naturalmente. Nós vemos os problemas nos cães. O cão age naturalmente. Nós criamos problemas para os cães. Esses cães são bichos de mato. São descendentes dos lobos. Eles têm que viver em matilha. Aí a gente pega um cão desse e traz para morar dentro de uma casa onde não tem pátio, dentro de um apartamento onde não tem pátio. O cão ele vai criando um estresse. Isso se o dono não conseguir adaptar esse cão ao ambiente que ele se sinta bem, pessoal. Então, o que a gente faz para tirar esse estresse do cão? A gente leva a passear, a gente dá banho, a gente deixa ele brincar com outros animais. Aqui na minha casa eu tenho vários cães, pessoal, cães meus e cães de amigo, né? Então, o Max ficou junto com o filhote, ficou junto com o cão da mesma idade, ficou junto com o cão mais velho, mais maduro. Ele foi passear, ele passeou com o cão filhote, com o cão mais velho. Então, isso vai fazendo uma reabilitação. Eu fiz passeios noturno com o Max, para ele acostumar com barulho de carro, barulho de moto, pessoal, barulho de caminhão. Fiz também passeios diurno, né, para que daí ele vê bem a movimentação lá fora na rua. Depois que eu fiz essa pré-adaptação no cão, um preparo para o cão, para socialização, agora eu estou começando com a obediência básica, pessoal. Agora é a hora de dar comida para o Max, ele está com fome. Olha aqui, eu estou com um petisco, ó. Ele está com fome, ele está pedindo. Porém, agora ele só ganha ração quando ele faz os comandos de obediência que eu peço, ok? Então assim eu começo com a brincadeira. O certo é que eu tenho que estar de pé, mas eu vou fazer sentado e vamos ver se ele vai fazer. Max, senta. Viu só, pessoal? O cão já está associando o comportamento, ok? Só ganha quando senta. Senta. Ele não fazia isso com o dono. Pelo que o dono me passou, ele não fazia isso. E olha como ele está agindo bem já. Ok? E ele ficava longe, lembra? Que ele ficava longe? Agora, olha só que legal. Ele já deixa eu passar a mão nele. Ele deixa passar a mão, não foge, como você está vendo aí no vídeo. Então, esse é um trabalho de reabilitação, pessoal. Esse trabalho não é uma coisa que você vai fazer do dia para a noite. Não, pessoal. Trabalho de reabilitação, você tem que entender muito de comportamento animal. É diferente de eu vir aqui ensinar senta, deita, fica para o cão, entende? E, ok, não, é diferente. Você tem que saber respeitar os limites do cães, você tem que saber entender o comportamento do cão, o que está gerando aquele comportamento errado no cão, o que gera isso, como é que eu vou trabalhar isso. E isso não é uma coisa que o adestramento vai te ensinar, isso é uma coisa sua, você tem que ter um tino para ver como é que eu vou trabalhar esse cão, como é que eu vou mudar esse comportamento. Essa reabilitação, isso aí qualquer um pode fazer com um cão. Só que a pessoa tem que ter muita paciência e entender o que é um cão e o que é uma pessoa. Até onde você pode ir nos seus limites com os cães. Saber qual é o tom de voz que você pode usar com o cão. Tem cão que não aceita um tom de voz muito alto, muito forte, muito abrangente. E tem cão também que não aceita um ai, ai, ui, ui, né? Então tem que saber lidar com o cão e ver o que ele está pedindo. Max, senta. Olha que bacana, pessoal. Então, já fiz como eu falei para vocês, a reabilitação do cão. Agora estamos entrando na aula de obediência, tá, pessoal? Eu estou começando com o comando senta e canil, ele já vai para o canil. Agora o comando senta, né? Eu já vou começar com o comando de fica daqui a pouquinho com ele. Vou ver se eu consigo filmar para vocês um pouquinho do comando de fica. Vou começar hoje, eu não fiz o fica com ele ainda. Vai ser o primeiro comando, depois do senta. Olha só. Bacana, né, pessoal? Quem está gostando do canal aí, pessoal, se quiser ajudar a divulgar o canal, compartilhar, eu tenho certeza que vocês aprendem muita coisa no canal. E muita gente que comenta no canal, eu sempre respondo, né? Não é muita gente, é 2, 3 comentários por vídeo, mas eu respondo, vocês sabem que eu respondo. Se eu posso ajudar, eu ajudo, ok? Max, senta. Ok. Eu já poderia iniciar o deita aqui, mas eu não vou. Fica. Vou iniciar o fica para vocês verem.
Como é que eu inicio o fica? Inicio aqui, pessoal. Ensinei o comando senta. Aí eu aponto a mão assim, ó. Fica um passo. Aponta a mão. Volta um passo. Ok. Fica. Fica. Que mais? Senta. Fica. Ok. Senta. Senta. Fica. E aqui, ó. O certo é fazer isso aqui com a guia, tá, pessoal? Estou fazendo um solo. Senta. Fica. Aqui. Senta. Fica. Senta. Fica. Senta. Fica. Observa que quando eu dou dois, três passos para trás, ele sai. Como esse cão já tem um certo medo de quando você vai entregar o petisco, que ele pula e sai fora, ele não aceita o petisco. E agora eu consegui ganhar essa aproximação do cão, eu não vou botar a guia no cão e vou dar uma puxadinha para cima com o comando de fica, de indução, porque esse cão pode gerar novamente regredir ao comportamento anterior de pular e se esquivar com medo. Então eu vou treinar esse cão sem guia para depois botar ele na guia. Porém é uma coisa que vai levar um tempo, pessoal, não é do dia para noite, como eu falei. Senta. Fica. Vou começar só com um passo, pessoal. Só com um passo. Fica. E assim vamos construindo o cão, aula atrás de aula. Senta. Fica. Olha aqui, ó. Ele não deixava fazer carinho. Agora, quando eu fosse fazer carinho, ele ia sair longe, ele ia se esquivar. E ele já está começando, olha só, pessoal, a deixar tocar nele. Muito bom mesmo, pessoal. Fica, vou dar um passo maior. Fica. Vamos ver de novo, pessoal. Senta. Senta, Max. Senta. Senta. Quase dois passos aí, pessoal. Um passo grande eu dei. Um passo normal e um passo pequeno. Senta. Fica. Que bacana, hein, pessoal? Que bacana. Galera, aqueles que estão assistindo o vídeo, que estão gostando, o dono do Max também, com certeza, deve estar assistindo. Magnus. Magnus, estou fazendo o melhor para o teu cão. Eu estou vendo grandes resultados no cão, tá? Agora ele está se soltando bem tranquilamente. E bora deixar esse cachorro perfeito. Daqui em diante vai vir só vídeo desse cão aqui. Vai vir mais uns 5 vídeos desse cão aqui na prática. Andando, fazendo senta, fazendo fica, fazendo comando de deita, comando de aqui, ok, galera? E fazendo comando de junto, tá bom? Então vai ser assim o treino desse cachorrinho Max aqui, ó. Tá muito bom. O cachorro deu. O cachorro tava. O comportamento dele tava aqui, o cachorro tá assim, ó. Cresceu muito no comportamento. Muito, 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 muito. Claro que, como eu falei pra vocês, é uma coisa com calma. Tem pulga aí, né? Tem um pulga aí. Bom cão, muito bom cão. Obrigado a todos que estão curtindo o canal, que assistem nossos vídeos aí. Logo, logo eu vou trazer mais vídeos de treinamento de ataque, de proteção. Mas primeiro vamos finalizar o treinamento desse cão aqui, ó. Ok?
E aí, cara? Oi? Dá um oi pra galera. Maxi! Maxi! Ô, Max!